Ele não tem medo de nada. Neymar melhor que Messi? Isso é piada. Só tem compromisso com a verdade. Ronaldo, o Ronaldo não passa de produto de mídia. É polêmico e ao mesmo tempo tem senso de humor. Nenhuma força virá me fazer calar. Quando tiram do sério, então, sai de baixo. Desse jeito, eles vão acabar com o futebol goiano. Você adivinha quem é? Dê o seu palpite no site pratiquemaisesportes.com.br e concorra a prêmios.